Olá, meus queridos irmãos, boa noite, tudo bem com vocês? Agradecemos a Jesus por mais uma semana que ele nos concedeu com vida. Estamos mais uma vez no Santo Sábado do Senhor. E antes de iniciarmos a nossa meditação, venho pedir oração por algumas pessoas que eles precisam de nossas orações para estarmos nessa corrente, para que Jesus esteja mais perto deles também. E o nome deles são Vitor, Bruno, Rafael e Odaí. Vocês possam estar em oração por essas pessoas que mencionei nesse momento e também outros momentos que já cheguei a mencionar, para que Jesus esteja com ele, fortalecendo eles também e que eles vejam que eles não estão sozinhos. A leitura que nós iremos fazer hoje se encontra em 2 Samuel, capítulo 11. Então, abra aí a sua Sagrada Escritura junto comigo para que nós possamos ler. 2 Samuel, capítulo 11, versículo 2. E diz assim. E aconteceu que numa tarde Davi se levantou do seu leito e andava passeando no terraço da casa real e viu do terraço uma mulher que estava se lavando E era esta mulher muito formosa à vista Então nesse momento em que Davi ele estava andando ali sobre o terraço o seu exército eles estavam em guerra Davi ficou em casa saiu para passear e viu essa mulher que ela era muito linda então ele perguntou para a pessoa que estava ali próxima dele quem era esta mulher, e falaram que ela, ela era esposa de Urias, que ele era um dos seus servos que estava lá na guerra. E o versículo 4 vem dizendo assim. Então enviou Davi mensageiros, e mandou trazê-la, e ela veio, e ele se deitou com ela pois já estava purificada da sua imundícia. Disse. Então, os dias dos, do mês que as mulheres sempre têm, ela já tinha passado, ela já não estava mais nesses momentos. Então, ela voltou para sua casa e a mulher concebeu e mandou a dizer a Davi, estou grávida. Então, no momento em que Davi, ele estava ali olhando pelo terraço, ele viu esta mulher e ele ficou encantado com ela. Então ele ficou admirando e infelizmente Davi veio ao pecar ao se deitar com ela. Davi, mesmo ainda sendo um homem de Deus, ele foi escolhido por Deus para ser rei em Israel. Por conta de ter um coração muito puro, muito humilde, ainda assim ele pecou. Mas Davi pecou por conta de ceder às paixões carnais. Então, no momento em que ele estava ali no terraço, Olhando, viu aquela mulher e decidiu deixar que a sua paixão carnal viesse, transparecesse e ele fosse o ato de pecar. Esse foi o momento em que Davi deixou de ser um homem de Deus. Então, no momento em que Davi ele soube que ela estava grávida, mandou chamar o esposo dela. Então, Urias veio e ele chamou, conversou com Urias e pediu que Urias fosse para casa. E neste momento, Davi pensou: ele vai para casa, ele vai se deitar com ela, por conta dele ser esposo, e ali o meu pecado vai estar encoberto com este ato. E não ocorreu assim. Urias, ele não foi para casa. Ele ficou lá, junto com os outros, dormindo fora de sua casa, porque ele não achava justo os seus irmãos estarem em guerra e ele está com sua esposa em conforto. Então ele não foi para casa. Davi, nesse momento, ele achou estranho e começou a bolar outros tipos de planos para que ele fosse até a sua esposa. E nenhum dos seus planos para encobertar os seus pecados deu certo. Então Davi que foi um homem escolhido por Deus para ser rei em Israel por conta do seu coração, decidiu ter um ato muito triste perante o Senhor. Então acompanhem aqui comigo e vejam o que Davi, este homem, segundo o coração do Senhor, fez por conta de Urias não ter ido até a sua esposa para então ser encoberto o pecado que ele cometeu. No capítulo 11, versículo 14 e 15, que diz assim, e sucedeu o quê? Pela manhã, Davi escreveu uma carta a Joabe. Joabe era o comandante de Davi, que era o comandante do exército. E ele estava lá no exército e Urias estava lá com o rei Davi. E mandou por mão de Urias. Escreveu na carta dizendo, então vamos ver o que Davi escreveu então para Joabe. Ponde a Urias na frente da maior força de peleja e retirai-vos de trás dele para que seja ferido e morra neste momento nós paramos e pensamos que Davi ele foi realmente escolhido por Deus ele tinha um coração humilde um coração que agradou o Senhor ele foi escolhido e ungido porém neste momento aqui aquele homem que Deus escolheu lá atrás por conta de seu coração não é o mesmo homem que teve essa prática que teve essa escolha ele pecou por conta de ter se deitado com a mulher de seu irmão, por conta de ter se deitado com a mulher de seu servo, tentou cobrir o seu pecado de diversas maneiras, e como ele viu que não havia saídas, então ele pediu para que este servo dele fosse enviado na frente de batalha. Daquelas mais perigosas que tinha, para que ele fosse morto. Urias, no momento em que ele estava levando aquela carta, ele foi portador da sua própria morte. E mal ele sabia que aquela carta estava sendo direcionada ao capitão, né, a Joabe ali naquele momento, para que a sua cova fosse cavada para ele entrar dentro. Davi, um homem escolhido por Deus por conta do seu coração. Por conta de estar distante de Deus, ele foi capaz de pecar, levar outra pessoa a pecar e ainda matar uma pessoa inocente. Urias, ele estava ali com seu coração totalmente entregue à sua missão. Ele estava ali confiando em Deus, confiando no rei. E mesmo assim, ele foi apunhalado pelas costas. E nós podemos parar e pensar assim, realmente, ele fez uma mulher casada pecar, então eles dois pecaram. E neste momento ele mandou matar alguém e mais um pecado sobre ele realmente é muito mal. Mas quantas vezes eu e você somos mal de outras formas sem ser matar alguém ou fazer o próximo pecar? Quantos pecados você tem cometido contra Deus? E que isso também tira sua salvação. Então no momento em que o capitão Joabe, ele recebe aquela carta, ele faz o que o rei pediu. Envia Urias, Urias morre, ele entrega a mensagem ao rei de que Urias não estava mais com vida. Então ali Davi, ele pensou que o seu pecado estava encoberto. Mas vamos ver no versículo 27 do capítulo 11. Se realmente o pecado de Davi estava encoberto, acompanha aqui comigo. E passando o luto, o luto de quem? Da esposa de Urias, de Batseba. Então, passando aquele luto, enviou Davi e a recolheu em sua casa. Então, Davi pediu para que fossem buscar ela e ele trouxe ela para a sua casa. Ele foi por mulher e deu-lhe à luz um filho. Porém, esta coisa, que coisa? O pecado que tinha cometido, da morte, de tudo isso, que Davi fez, pareceu mal aos olhos do Senhor. Meus irmãos, não adianta nós cometermos pecado, nós tentarmos encobrir de diversas maneiras, sendo que aos olhos de Deus nada está encoberto. Se vocês continuar lendo o capítulo 12 de 2 Samuel, vai ver que então o profeta ele vai até Davi e mostra a Davi onde foi o seu pecado. Davi então se arrepende e se você continuar lendo a história, você vê que Deus ele se combateceu de Davi, porém os frutos que vieram do que Davi tinha plantado não foram frutos bons. Davi, ele colheu amargas tristezas na sua vida por conta desses pecados. Nós não podemos pecar contra o Senhor, querer esconder e achar que Deus não está vendo. Não adianta, meus irmãos, nós plantarmos milho querendo comer o arroz, sendo que não vai vir o um arroz para nós comermos. Nós temos que entender que, aos olhos do Senhor, nada está encoberto. Tudo aquilo que nós fazemos de mal e tudo aquilo que nós fazemos de bom, o nosso Senhor Jesus, ele vê. E não adianta nós encobrirmos. Aquilo que nós fazemos de bom, não adianta nós é, querermos engrandecer. Nada há de bom em nós. Tudo o que é de bom vem do Senhor. E aquilo que é mal, não adianta nós tentarmos esconder. Pois no momento certo, Deus ele vai permitir que coisas aconteçam ou vai vir exortações com mensagens ou com irmãos vindo nos corrigir para que nós possamos nos arrepender e assim ter a graça da salvação. Que nós possamos, meus irmãos, todos os dias pedir discernimento para Deus, para reconhecermos os nossos pecados, para assim nós não perdermos a nossa salvação, para assim nós não morremos eternamente e sim nós termos vida Eterna, que nós possamos dizer as palavras que Davi disse e que nós possamos receber também a, re, a mesma resposta que Davi, ao reconhecer que ele pecou, recebemos de Deus. No capítulo 12, versículo 13, Davi reconhece o seu pecado, dizendo assim: Então Davi disse a Natã, que era o profeta que foi exortar ele por conta de seu pecado, pequei contra o Senhor. E disse Natã a Davi: também o Senhor perdoou o teu pecado, não morrerás. Que ao reconhecermos o nosso pecado, possamos receber esta resposta de Jesus e nós não termos a morte eterna. Realmente, meus irmãos, não é fácil nós vivemos aqui nesta terra sem pecar. Porém, Deus está aqui para nos ajudar. E se você deseja ter mais forças de Deus, mais forças que vêm de Jesus, coloque seu nome aqui embaixo. Nós estaremos orando por você, pela sua família e também por aquelas pessoas que desejam estar com seu coração mais entregue a Jesus. Ao comentar o seu nome aqui embaixo, nós estaremos escrevendo em nosso livro de oração. Estaremos orando de três em três horas e também compartilhando com os nossos irmãos aqui o seu nome, para que eles possam também, nesta corrente de oração, orar por vocês, para que vocês também recebam forças que vêm do céu. Jesus, ao se ascender ao céu, deixou o Espírito Santo aqui para nos ajudar e ser o nosso guia. E também, nós temos nossos irmãos de fé para nos ajudar nesta caminhada rumo ao céu. Não se esqueçam que amanhã, às 11 horas, temos o nosso culto divino. Venha participar conosco. Estaremos ao vivo compartilhando a mensagem que emana de lá dos céus. Um grande abraço, meus irmãos. Um feliz sábado e fiquem com Deus. IAG Juntos Avançaremos.